Segundo bloco, começando neste minuto. O programa está muito bacana. Se preparem, porque tem coisa legal demais. Eu não pude falar para vocês, que a gente começou direto, nem demais. Mas, só para falar para vocês, tem uma cozinha de responsa. Vocês vão gostar pra caramba. Gente, está todo mundo em casa ainda, né? Vamos seguir. Esse pessoal que tá saindo demais. Pô, fui pegar Fabinho lá na Terceira Via, cara. A gente vê aquele centro lotado. Ainda bem que as pessoas estão usando mais as máscaras. A gente tava, inclusive, conversando isso antes de virmos pra cá. Mas mesmo assim, gente, aglomeração não. A gente não sabe como que vai ser a curva dessa pandemia ainda. Vamos, por favor, respeitar mais uns aos outros, tá joia? Vamos ficar em casa. E para ficar em casa, eu sempre gosto de deixar vocês antenados no que há de mais novo em séries, filmes, games e muito mais. Vocês gostam do estilo O Hobbit, o estilo Harry Potter, estilo aqueles filmes assim mesmo, sabe? De magia, de bruxos, feiticeiras e muito mais? Pois é. Olha esse filmaço, eu vou pegar o nome dele aqui que eu separei pra vocês, tá? Vocês vão gostar. Gente, eu assisti. É um filme top. Cursed, A Lenda do Lago. Olha o trailer, você que assina Netflix ou outro canal via streaming. Vai lá. They took everything from us. Because magic runs through us. Our mission is the extinction of magic. This is war. And in war, there can be no mercy. We can end them. Mother? There is something you must do. Take this to Merlin. I promised her. Arthur. I will keep that promise. That's what the sword took from me. Even more reason to reclaim it. The sword is cursed and will corrupt all who wield it. This is the kind of sword that gets you noticed. Who knows about this? Hold that sword and lead. Lead them where? To more slaughter? You are not some fragile maid. You are a warrior. This is our only chance at survival. Topzera, né? Luxão. Galera, vocês sabem que Neil Richard cuida de meu visual, sempre durante, desde que eu conheço gente, o Neil Richard está sempre cuidando do meu visual para as gravações que eu faço durante a semana, as cabeças do programa, também as externas que eu faço, como eu fazia, né? Quando eu ia para shows, né? Quando eu ia para teatro, né? Mas vai passar e nós vamos voltar. E eu tive lá em Neil Richard para mostrar para vocês as novidades que quem é referência aí no mercado oferece para vocês. Eu indico. Olha lá, Neil Richard mandando ver com você no Barbershop. Pois é, estou nesse parceirão aqui. Hoje eu vim mais à vontade, tô lightzão, porque hoje eu vou mudar o visual. Graças a Deus, o Neil Richard está aberto, mais de 30 anos de mercado e com os melhores profissionais. E vou mostrar a vocês todo o sistema de higienização que está tendo aqui dentro, os cuidados que eles estão tendo com os clientes. Muito interessante. O lado de lá, o salão da parte para as mulheres, é Neil Richard. Do lado de cá, é pra rapaziada, é o barbershop, para homens com atitude. Vamos entrar comigo, Fabinho?
Vou entrar aqui pra falar com o pessoal que já deve estar me esperando no horário marcado. Oi, oi, bom dia, tudo bem? Olha só, higienize suas mãos aqui. Muito bem. As máscaras de proteção agora são itens obrigatórios para clientes, parceiros e funcionários, tanto para entrada quanto para permanência em todos os ambientes do salão. Usar máscara é um ato de amor à vida. Muito bem, Ricardo. Muito bem, equipe New Richard Barbershop. Eu só tirei a minha, ó, tá aqui do bolso, tá? Porque eu tô gravando pra ficar com a voz abafada, com o pato, né? Aqui é o meu cantinho, então já tá meu telefone aqui, já tá minha chave do carro. Alex já falou assim, ó, senta lá, tá? Vou botar máscara agora porque eu tô gravando, tá? Então, olha a proteção de Alex. Parece que veio da NASA, rapaz. Tudo bom, meu querido? Tudo certo. Joia. Graças a Deus. Alex, aqui o pessoal está seguindo todo o protocolo de higiene, tudo certinho. Como é que é feito o atendimento? O telefone está aqui na tela para vocês, com o endereço e tal. Ou então você aponta a tela do seu telefone que vai abrir o QR Code com a rede social do Barbershop. Diz uma coisa, como é que está sendo o esquema aqui que vocês estão fazendo de acordo, a hora de atendimento, como é que está sendo feito? Está ficando tudo marcadinho os horários, para não ter aglomeração aqui, a higienização das cadeiras. Muito tudo bom, direitinho. Eu estava com saudade da minha segunda casa, tá bom? Ô, Richard, eu queria tanto te dar um abraço, Richard, eu queria muito te dar um abraço. Saudade. Também estou, graças a Deus. Quando eu falei com o Natália assim, vamos abrir, Fábio, falei, aleluia, Jesus, meu Deus. Ricardo, foi um período, Ricardo Peixoto, é proprietário do grupo New Richard. Ô, Ricardo, deixa eu falar uma coisa para você. Foi um período difícil, complicado, 3 meses fechado, 3 meses. E você com esse aparato incrível. Incrível que você tem aqui. Como é que foi isso para você? Como é que você lidou com isso? Profissional parado e deu desespero. Desespero, mas, né? Graças a Deus. Ricardo, como é que tá sendo o protocolo de atendimento, tanto para as mulheres quanto para os homens? É horário marcado? Como é que é? Marcado, afastamento, uhum. O cliente antes de sentar, antes limpa. E quantidade de pessoas certas também, né? Pois é. Tá tranquilo. O bom aqui é que tem espaço. Tem espaço. Ambos os salões são grandes, então o distanciamento das cadeiras também são bem interessantes. O sistema de higienização também que os profissionais estão usando é incrível. Parabéns. Obrigado, meu amigo. E parabéns para você, seu aniversário. Obrigado. Eu vi sua mensagem linda. Obrigado muito. Tava com muita saudade aqui, gente. Muito. Aqui, são 8 anos... Eu sou tratado pelas mãos dos profissionais do Grupo New Hit, né? Melhor, maior tradição na nossa cidade, não é à toa, né? Você já tá aqui. Faz parte da tradição, da família, sou da família, sou da família com muito orgulho. E, cara, hoje eu fiquei muito tempo com o cabelo, a Alexa vai hoje dar um jeito no meu cabelo, tá? O que você indica pra quem quer mudar? Porque muita gente ficou na pandemia, tá com o cabelo arrebentado, as mulheres estão penando mais do que os homens. Então, hoje é muitos concertos, uhum. Entendeu? A Natália tá me falando, Fábio, ó, vamos fazer uma hidratação com você, vai mostrar os produtos que é que tem, que podem ser vendidos. Alex vai dar uma mudança num corte, que ele já falou assim, eu já sei o que eu vou fazer em você. Enfim, mas é bom a pessoa saber que nem o corte que você olha na televisão, olha com alguém, é um corte que vai ficar bem com o seu rosto. Isso, e a gente tem que fazer uma análise da textura do cabelo, do claro, rosto, claro. O que fica melhor e é importante, o dia a dia do cliente. Do cliente, tá. Vou mostrar alguns produtos aqui, Ricardo, para o pessoal, que eu queria dar só para o pessoal ver que tem produtos incríveis, inclusive para pessoas que usam barba, tá? Que o cuidado com a barba também é muito importante falar. Importante. Sobre barba, olha, é um óleo para passar na barba, amaciar. Para tratar a barba. Tratar a barba. Ok. Tá. O que mais você tem aqui? Então, fala. O shampoo masculino da Redken. Redken dispensa comentários, né? E quando o cliente tem um evento, alguma coisa assim, e pinta o cabelo, não deu tempo, tem um spray da L'Oréal que passa ali, some os brancos, na hora. É aquele disfarce automático, é a mágica. É o truque. É o truque, legal, tem pra várias tonalidades de cabelo, né? Esse shampoo o Ricardo já me deu de presente, gente, ele é anti-resíduo, ele deixa o couro cabeludo bem fresco, é muito gostoso. Muito bom mesmo, fala. Precisou, tem a esteira, né? Pasta, que as pessoas, da Red. O que as pessoas, os homens hoje procuram mais, Ricardo? O tradicional gel ou a cera? A cera.
É campeão de venda. Porque parece que fixa mais, deixa o cabelo mais... E se você quer estar em um evento que precisa do cabelo mais comportado, você com a mão, você arruma ele. Agora, vai dali, você vai sair para uma boate. Você já dá uma estilizada. Já faz o truque. Muito bom. Amigo, sucesso para você. Obrigado. Estou muito feliz. Vamos lá agora, a gente sair do pai do Barbie. Vamos lá em New Richard agora, lá para mostrar pro pessoal. Alex, estou chegando aí já, tá, irmão? Agora eu estou usando máscara porque aqui tem mais gente, tem mais mulheres do que homens. As pessoas estão já... Olha o distanciamento, ó. Preste atenção. Raíssa tá ficando gata. Tá lindona. A mãe do Ana, a mãe do Bernardo. Amém, né? Aleluia, estamos de volta, Raíssa. É verdade. Raíssa é minha paparazzi linda, uma super nutricionista da nossa cidade. É incrível. Aqui, que período complicado, principalmente para vocês mulheres, hein? Como que a gente sobreviveu a isso? A mulherada sem fazer unha, exato. Meu Deus, sem fazer depilação, sobrancelha. Mas ainda bem que vocês já estão abertos e seguindo todos os protocolos da Organização Mundial de Saúde. Isso é muito importante. Graças a Deus, estamos de volta e a gente tomou todos os cuidados para manter a segurança dos nossos clientes. E agora pode vir com segurança e voltar a ser feliz, né? Voltar a ser bonito mais uma vez. Sejam bem-vindos sempre, tá joia? Tchau, gente, tudo bem? Deixa eu andar aqui. Ah, um beijo, fica mais linda, tá? Beijo. Ó, aqui em cima é a parte da recepção. Olha só como a proteção está sendo muito bem feita. Pega aí, Fabinho. Oi, gente, dá um tchau pra mim aí, ó. Aê! Muito bem! Climatizado. Lá em cima tem outro andar pra fazer outros procedimentos. Aqui, produtos maravilhosos também. Da Kerastase. Muita coisa boa. Tratamento pra você fazer em casa. Mais higienização. Incrível. Aqui, Fabinho, ó. Mais produtos, ó. Gente, a linda Kerastase que o Ricardo tem completa. Blonde absoluto, tá? Então, isso aqui é para as loirinhas. Isso aqui, ó. O que é isso aqui, meninas? Hein? Essa ampola aqui, o que seria? Me explica aqui. Alguém sabe? Cada ampola representa um tratamento. Show de bola. Laque. Ah, laque da Kerastase é aquele que você passa assim, ó. Pode bater um tornado que não sai de você. De jeito nenhum. Vamos voltar agora, Fabinho? Eu vou cuidar de mim pra gente gravar mais tarde. Fui. Olha lá. Ó, higienização até na hora do cliente sentar. Alex. Primeiro é hidratação, primeiro é a barba, qual a ordem de serviço? Fazer o corte primeiro, faz a hidratação e faz a barba. Aí é o tempo que está hidratando. Isso aí. Obrigado, querida. Primeiro, então, lavar, cortar, hidratar e barbear, correto? Correto. E as unhas também vão ser feitas, que eu estou igual um gavião. Beleza? Acelera aí, galera. Parou um pouquinho aí, o Alex está fazendo uma hidratação com uma máscara da Kerastase maravilhosa. Qual o efeito maior da hidratação, Alex? Fala aqui pra mim. O efeito maior é que vai dar uma acalmada nesses cabelos ondulados, vai hidratar ele, tá precisando, que tá um pouco ressecado. Um pouco não, tá seco, tá um extremo.
É isso aí, o resultado é esse. O efeito dura quanto tempo? Porque geralmente o efeito sai de acordo com a lavagem que você tem no cabelo diariamente. Geralmente 15 dias, é bom dar uma hidratada. Show de bola, então daqui a 15 dias eu hidrato de novo. Então tá aqui, ó, o produto fica agindo. Massagia o couro cabeludo, né? É, massa. Pra ele fazer efeito, entendi, entendi. Ó, pessoal, deixa eu falar um negócio com vocês. O horário de atendimento aqui no Barbershop, no Richard, durante a semana, todos os dias, a partir das 10 horas da manhã, indo até as 20 horas. Mas marque seu horário, que só estamos atendendo com horário marcado. Beleza? Vamos para a hidratação. Daqui a pouco, barbinha. Aí, o Rei Leão mudou de nome, ok? Fui. Zé está finalizando aqui todo o processo que foi feito, tá? Estou com cara de gente. Olha meu sorriso. Maravilha, tá? Marca seu horário aí já, Alex. Obrigado, tá, querido? Mais uma vez. Maior prazer. Sempre, Alex, como eu falei, são quase 9 anos aqui, o Alex sempre foi o responsável pelo meu cabelo, a minha barba, e é um profissional irado, como todos os outros que aqui trabalham, mas... Eu sou suspeito de falar de Alex, tá bom? Tá amigão, bom, obrigado. Tudo de bom? Terça-feira que vem eu tô de volta. Com certeza, estamos aí aguardando você. Homem de atitude, tem que vir pra cá. Barber Shopper, vai New Richards. Relaxa aí, Bobs, antes de terminar esse bloco. E ele voltou. Você não estava sonhando com ele? Ele está de volta e voltou mais crocante do que nunca. É o nosso milkshake de paçoquita. É bom demais isso aqui. De papai. Fabinho, espetacular. Prova aí. Vai gostar muito. Cara, divino. Meu cheque de paçoca, sensacional. Ó, pedacinho da paçoquita. Meu Jesus. Vamos ver o que interessa. Bob's Artesanal. Vamos abrir criança pra você ver. Tá aqui, ó. Telefone na tela pra vocês, ó. Tá? Nosso drive-thru está funcionando a partir de 9 horas da manhã até 10 da noite, ok? E minto, 10 horas da manhã às 22 horas. Está funcionando o nosso drive-thru e o delivery também, ou você pode pedir pelo iFood. Deixa eu explicar uma parada para vocês, que é essa mobilidade que o Bob's tem. Tem pessoas que gostam de determinado tipo do pão. Do pão preto, que é o pão que faz o cheddar. O pão do Big Bob's, que é o tradicional com gergelim. O artesanal, que é o assado na hora, que é com a casquinha que faz crack, crack, crack. E o pão brioche, que é o pão atualmente que é servido o tentador zero bife, o tentador de carne e o tentador de frango. Eu hoje escolhi o artesanal, só que eu pedi para colocar no pão brioche. E não ficou bonito? Olha, 120 gramas de carne, muito bacon, muita salada, o molho do Big Bob's, um ovinho feito na hora e ó... E o pãozinho, gente, o pão brioche é tudo de bom. Olha aqui, ó, minha mão tá limpa, tá, gente? Eu passei álcool agora há pouco, tá? Olha aqui, ó, ó. Pede agora. Eu gosto mais da batatinha canoa, sabe por causa de quê? Toma o molho, Fábio Abud, muito bem. Eu gosto mais da batatinha canoa, porque você pode fazer isso aqui, ó. Ó, aqui, ó, deixa eu pegar aqui peste, ó, ó, ó. Uma maionese temperada, meu Deus. Ai, que volte tudo normal. Vocês sabem que no Bob's vocês têm refil de refrigerante durante 30 minutos, refrigerante que você escolher. E também molho à la vontade, tá? Maionese, mostarda, ketchup, Big Bob's, salsê, todos à vontade. Artesanal, tá? É o Bob's artesanal, mas eu troquei o pão e coloquei o pão brioche. Vamos ver como é que fica? Adoro inventar coisas. Invente comigo no Bob's e seja muito feliz. Música. Thank you.
Eu sou o cara, rapaz, na alquimia alimentícia. Vou falar uma coisa pra vocês. Cara, o artesanal com o molho do Big Bob's, tá, gente? O artesanal com pão brioche ficou um luxo, Bob's artesanal. Faço a troca agora e peça no delivery nesse minuto, tá na tela. Então entre no site do Bob's e seja um Bob's fã. Porque sempre quem é um Bob's fã acaba tendo vantagens, como ganhando milkshake, ganhando casquinha e outras regalias que um Bob's fã tem, ok? Gostoso é sempre no Bob's. Rapaz, mas bom demais. Meu Jesus, tô falando que é bom demais, porque é bom demais mesmo. Você não tem noção, não. Olha, deixa eu falar um negócio pra vocês aqui. É o seguinte, vai ser lançado no próximo mês, de agosto, um game. Primeiro jogo dos Vingadores. Um jogo extremamente bem feito. Vocês vão ver o Thor, o Capitão América, o Homem de Ferro, o Hulk, a Viúva Negra. Nossa, quase todos os Vingadores estarão presentes no jogo. Você vai poder alternar nas fases e jogar com um Vingador ou outro, tá? Cara, a pré-venda já está disponível na PSN. É um jogo exclusivo para PlayStation. Então você que tem Xbox, não terá os Avengers disponíveis para vocês, tá? Tem três versões. A Standard, a Premium e a Super Full. O que quer dizer isso? Os preços são diferentes. A mais cara é a Super Premium, que você tem direito a todos os DLCs. O que é DLC? São personagens jogáveis, atualizações. Vocês não vão pagar por ter acesso aos novos Vingadores que irão vir ao decorrer do tempo que o jogo estiver aí disponível. Pode comprar na pré-venda desde já no PSN, que você já tem acesso, inclusive, ao beta. Você já pode jogar um pouquinho do jogo que você sentir a vibe. Olha os gráficos e você, usuário PlayStation, parabéns por ter escolhido a plataforma, porque é um jogaço, tá? Olha aí, os Vingadores da Marvel. Sabe aquele velho ditado? Nunca conheça seus heróis. Bom, eu conheci. E foi incrível! Os Avengers eram tudo o que eu esperava. Olá, São Francisco! Tô. Tony, dê uma olhada. Prontamente. Vem comigo. Agora isso ficou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Protejam a ponte. Essas armas não podem entrar na cidade. Atraia eles. E eu derrubo tudo. Qual sua situação? Temos humanos presos e muitos homenzinhos irritados e armados. Isso foi uma piada? O Thor fez uma piada? Capitão, eles têm tanques pulsares. Hulk esmaga! Merda! Abaixe-se! Tony, Thor, os cabos! Capitão, o que está acontecendo aí? Stark para Quimera. Qual a sua situação? Teremos que voltar. Não, continuem a missão. Ainda tem civis na ponte. O reator. Droga, enganaram a gente. Alguns dizem que tramaram contra eles. Outros os chamam de criminosos. Seriam os Avengers um risco à sociedade? Essa era a pergunta, Bruce. Essa era a pergunta. Bom, todos perdemos algo naquele dia. Mas não é assim que essa história termina.
Bom, o que estamos esperando? Ui! Ui! Hoje, domingo, é um dia de quê? A minha coluna no jornal, terceira via. Ó, vocês me acharem muito difícil, tá? Abre o jornal, tá? Abre o jornal. Eu tô na contracapa. Então tá aqui, ó. Minha coluna todo domingo tá disponível pra vocês no aplicativo. O app você pode baixar gratuitamente na Google Store ou então na Apple Store, tá? iOS e Android. Agradecer meus parceiros aqui, ó. Botoclinic, Espaço Laser, Boulevard, Salgado Gostoso e Alquimia Bartender, tá? Obrigado aí. Isso aqui foi a edição da semana que passou. Ó, mostrando aqui, ó. Olha só, ó, como é que é o aplicativo, ó. Pois é, ó. Tá vendo? 8 anos de sucesso! E vem muito mais. Como diria a tiazinha, só tá começando. Parabéns toda a equipe do Terceira Via, que se esmera em fazer sempre o melhor pra você que tá em casa aí, tá joia? Fica ligadinho comigo que no próximo bloco tem muita coisa boa, o programa tá, ó, supimpo.